Eu, Siner, vim do futuro para trazer-lhes uma ótima notícia. A Level Up avisou que ano que vem, 2053, fará uma manutenção prolongada de cinco dias para tentar arrumar o chat de clãs e talvez o Messenger. Também tentará consertar o ranking de jogadores, já que os VIPs continuam à solta. E, antes de ir embora para o meu tempo, quero avisar-lhes que o Internet Explorer se revoltou contra a humanidade e escravizou três quartos da população e trouxe Hitler de volta à vida. Ao Elite, quem upa para quem o Papara Major 2 foi distribuído em 2040, um abraço a todos.